Oi, meus amores, tudo bem com vocês, gente? Bem-vindas a mais um vídeo no canal. E o vídeo de hoje, gente, é de compras do mês, a primeira compra do ano de 2020. Queria já de cara já deixar para vocês um feliz ano novo, com muita paz, saúde, amor, enfim. É isso, gente, eu espero que vocês gostem. Não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal se ainda não for inscrito. Tô com uma machucadinha aqui na boca, como vocês podem ver, mas é isso. E bora conferir esse vídeo de compras do mês de janeiro de 2020. Bora lá. Get you out of my mind. It's like I feel it for the first time. Been thinking about you all night. I've been searching for this all my life. You're just my type. I've been looking for a boy who can treat me right. But your dark hair with those eyes so bright. They look into my soul and it sparks my life. Can I take you there? Can I take you there? Like it was the first time, do you remember? Can I take you there? To when we felt like this was forever. Can I take you there? Like it was the first time, do you remember? Can I take you there? You're all I need. Can I take you there? For this all my life, you're just my type. I've been looking for a boy who can treat me right. But your dark hair with those eyes so bright, they look into my soul and it sparks my life. Can I take you there? Can I take you there? Like it was the first time, do you remember? Can I take you there? Back to when we felt like this was forever. Can I take you there?
já chegamos e agora eu vou mostrar pra vocês tudo que a gente comprou nesse mês de janeiro de 2020. Então, bora lá conferir. Vou fazer pra vocês primeiro a visão geral, ó. Então, bora lá começar. Começar aqui na mesa mesmo. Aqui tem suquinho de pó. Peguei 4. Fermento biológico seco. Peguei 2 saquinhos. Esse ketchup grandão aqui da Remy, não sei se explica. Ele é de 750 gramas. Leite ninho de 400 gramas. Um óleo. Um suco de um litro de suco integral de laranja e 1,5 litro de uva. Aqui tem filtro de papel, pegamos 2. Farofa tradicional, essa é bem gostosa. Ela tem 500 gramas, meio quilo. Aqui tem também um sal de 1 quilo. Um macarrão penne, né? 2 quilos de arroz da Pileco Nobre. Uma bandeja de ovos. Meio quilo de café da Finogrão. Aí aqui tem biscoitos da Nix, wafer. Esse daqui de cookies que eu gosto bastante. Esse de leite maltado. E 2 torradas integrais. Aqui tem 3... Como é que fala? Gelatina, 3 cremes de leite da Piracanjuba e 2 leite condensado também da Piracanjuba. Então, aqui na mesa foi isso. De produto de limpeza, tem 3 litros de sabão líquido de roupas, uma pastilha adesiva da Pato, ela vem 4, uma esponja de aço, né, essa daqui, e um tiramanchas da Omo, do Vênus Chama Bem Caro. Eu peguei esse aqui da Omo pra testar. Então, de produto de limpeza também foi isso. Como vocês sabem, na Black Friday a gente comprou muita coisa de produto de limpeza, produto de higiene pessoal. Então, assim, a gente ia ficar um bom tempo sem comprar. Então, de produto de limpeza foi só isso. Vindo aqui pros frios, tem aqui 3 pacotinhos desses de batata congelada, 400 gramas cada. Dessa vez a gente preferiu pegar assim. Tem bacon, aqui no bacon tem 268 gramas. E também tem linguiça calabresa da Tropeira. Um iogurte de 900 gramas de morango. Mortadela defumada. 2 pacotinhos de presunto e um queijo mussarela. Aqui tem um pacotinho de frango a passarinho de 1 quilo. Aqui tem de 700 gramas esse empanado de frango. Aqui temos também 300 gramas de mandioquinha. 2 requeijão cremoso da Danone, 1 margarina da Qualy. Aqui tem 2 quilos, ó, de peito de frango, filé de sassami, né? E aqui tem 3 pacotinhos de pão de queijo de 300 gramas cada, ó. E aqui também meio quilo, eu peguei 2, deu 1 quilo de filé de merluza. Então, as compras foram essas. Indo pro sacolão, a gente comprou... uva, bandeja, brócolis, vagem, pepino, cenoura, abacaxi, mamão, carambola, limão. Aqui tem uma cebolinha e uma couve, rúcula, banana prata, cebolinha, mandioca, repolho, batatinha miudinha, chuchu. Ali caiu um alface, ó. Vou pegar ele. Aqui tem maçã, beterraba, alho, manga, tomate e laranja. Então, essas foram as nossas compras do mês de janeiro de 2020, ó. E agora eu vou mostrar pra vocês o total de quanto deu isso tudo. Ó, gente, as compras, a notinha aqui, ela é bem miudinha, deu 59 itens, tá? E ficou no total de R$295,05. Então, fez isso. E no sacolão, as verduras e frutas, deu 25 itens
e ficou em R$ 73,26. Aí eu vou deixar aqui abaixo o total para vocês conferirem de quanto foi o total de tudo, tá bom? E é isso, esse mês a gente não comprou muita coisa, porque tem bastante coisa aqui ainda em casa, de grosso, essas coisas, macarrão, feijão, açúcar. Então, assim, tem bastante coisa ainda, então eu não preciso de comprar. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado, não esqueça de deixar o like. Até o próximo vídeo, fique com Deus, um beijão e tchau, tchau!